Passou CT. Pegando fogo. Tem mais um, hein? Eu tenho kit. Defusa essa parada aí. Defusa. Nossa! Mid, meu Deus, cara. Nossa. Pô, cachorro, nossa. Não, mano. Nossa. Planta. Não, o cachorro se plantou muito exposto, velho. Não, eu não fui dar, mano. Quer outra? Quer nossa, você toma. Não sabe. Você tá na vantagem. Quer outra? Boa! Nossa, tá de brincadeira comigo, mano. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para começar uma nova série no canal, que é uma série onde basicamente eu vou em busca do global. Porque eu nunca fui global, porque eu também nunca quis jogar CSGO a sério. E agora eu vou parar de trollar, eu vou levar o jogo a sério, eu vou buscar aprender com vocês e alguns amigos. O próprio CSR já disse que pode me ajudar a upar minha patente, porque eu quero aprender, mano, eu quero aprender. Então nessa série eu vou em busca do meu sonho, que o meu sonho é o global. E eu preciso muito da ajuda de vocês nessa série, dando like, dando feedback e comentando dicas, tipo, se em tal round eu errei, você vai lá e comenta o que eu poderia ter feito. Dando tudo que eu errar, vocês tentam me ajudar aí nos comentários. E pra me empolgar nessa série, pra me empolgar no game, o Lugin, que eu acho que muitos de vocês conhecem, né? Um dos caras que já teve o inventário mais caro do Brasil. Ele me deu essa Dragon Lorezinha aqui, cara. E não é uma Dragon Lore qualquer, não. Ela tem um float até que bom, ó. 0.02. Então o Lugin me deu essa Dragon Lore aqui pra me empolgar. E eu, mano, vou fazer muita kill com ela. Sorte que não tem Dragon Lore Star Trek. E se essa aqui fosse Star Trek, eu ia extrapolar o número possíveis de kills pra contar no Star Trek. Enfim, tô aqui com essa Dragon Lore. E eu também, pessoal, peguei várias dessas skins aqui, ó. Dessas USP Cyrex, que é uma skin que eu acho bacana. E é uma skin razoavelmente barata, e eu quero em todo episódio dessa série sortear uma USP Cyrex dessa pra vocês. Só que pra isso eu preciso que esse vídeo bata 5 mil likes. Então explode o like e manda pra todos os seus amigos, porque se esse vídeo aqui bater 5 mil likes, eu estarei sorteando, ó, uma USP Cyrex. E pra participar do sorteio é muito simples, é só você comentar aqui no vídeo hashtag Dragon Lore. Então comenta aqui no vídeo hashtag Dragon Lore, porque assim que o vídeo bater 5 mil likes, eu irei fixar um comentário, e o comentário fixado é o cara que vai levar essa USP Cyrex pra casa. Então fiquem com o vídeo, assistam até o final, porque eu preciso muito da ajuda de vocês, e digam se eu joguei bem ou não. Parado, Flazão? Yeah, I'm ready, man. I'm ready. Então vamos lá, galera. Primeiro episódio aqui da série, o sonho do global. É uma patente que tá muito distante, né, de mim aí, porque... Eu tenho um sonho mesmo, viu? É um sonho. Tranquilo. Mas é aquilo que eu falo, até o FalleN um dia já, digamos, foi ruim no CS. Então, vamos lá, vamos tentar, vou começar a jogar sério, vou começar a treinar, vou começar a pegar dicas aí com os amigos patente mais alto e tudo mais. E pra começar aqui, uma cashzinha, mano. E, galera... Você disse amigo patente mais alto, eu tô aqui, rapaziada, pra começar bem esse negócio. Mais carregado da história, mas... Enfim, pessoal, eu vou... esses vídeos aqui dessa série serão completos. Sem corte nenhum, praticamente. Por quê? Porque você aí que joga CSGO melhor do que eu, que é uma patente mais alta... Você pode assistir o vídeo e falar, ó, em tal minuto você errou aqui, você poderia ter feito isso. Ou em tal minuto essa sua posição tava ruim, entendeu? Vocês podem me ajudar muito nessa série. E eu prometo, ó, agora eu tô fazendo um juramento pra vocês. Eu prometo nunca mais abrir um CS. Não, abrir esse CS nessa conta e trollar. Porque isso me prejudica bastante. Mas enfim, vamos lá. Tô lá. Tá bem. Ai. Bom, cachorro, você que é um cara novato no game, hold pistol, só pistola, ah, beleza, HS? Beleza, de boa. Até porque... Tudo bem? Até porque não tem nem como comprar outra arma, né, retardado? Mas vamos lá. Tô meio ou tô A? Falei. Pode ir onde você quiser, meu parceiro. Caramba, aí eu gostei. Bora que bora. Que não é verdade. Você viu quem é seu parceiro de bomba, né? É você? Aham. Já deu aquela avançada lá, né? Já dei. Ó, tô bombando os portões, mas eu... Ah, pra lá. Ixi, não, calma. Fica aí você. O cara já passou aqui, mano. Tem goteira. É pra cá, Flo. Ah, ferrou.
Aí complicou, amigo. Aí tá molhado. Tá bom, não. Que eita. Isso? 2x1. Bora. É nosso. Pegar a Glock aqui, ó. Tá difícil. Um de cada um, fi. Vai, só defusa, vai, defusa. Mas se você. Mano, você tinha que ver a bala que eu dei agora nesse maluco aqui, velho. Eu imagino como você foi. Você tinha que ver a bala que eu dei aqui. Ah, como eu gostei dessa. Essa USP com essa luva, mas eu prefiro a minha ainda. Então é isso aí, galera. Não garanto puxar a AWP nessa partida. Por mais que eu queira mostrar pra vocês a AWP que o Lugin me deu e tal, eu não garanto puxar. Eu posso puxar e dropar, mas eu não sei porque eu tô muito fraquinho de negócio, mano. De AWP. Mas vamos tentar. Fala, vamos fazer o seguinte: eu vou smocar ali a garagem. Eu vou fazer uma bang, que é a bang do taco. Você conhece a bang do taco? Não, não. Mano, você ruxa ali na garagem, os caras vão estar tudo bangado. Confia. Beleza, confia. Tranquilo, vai. Ó. É uma que faz daí, né? É, vou obrigado, nem smocar, vou só bangar. 1, 2, 3 e banguei. É. É baú, é mesmo? Ai. Eita, o cara foi bangado, esse teve levar não. Vai ser pra aqui não, relaxa. Ó a bomba lá, João. Boa, time. Ah, tranquilão, esse round aí nem contou. Tranquilo, time, tranquilo. Repete, repete. Oi? Vai, vamos fazer isso de novo. Ah, de novo? Tá, porque eu acho que agora vai ser lá, hein. Os caras já foram duas bem, não deu certo. Esse daqui não tem que estar lá. Ou não, né? Será? Ô, Flá, o que você tá falando? Você tá na mesma patente que eu, mano. Essa conta não é minha. Ah, não é sua, não? Eu não jogo com ela. Ah, pô, tá. Águia 2 é lamentável. Águia 2? Isso, caramba, que você tá acontecendo mesmo? Águia 2 não, AK2. Eu tô... Não, mas é que eu não jogo sério. Já fui xerife, ó. Banguei. É aí? Tem um cara só. Vou comer ele também. Você que abriu a porta? Aham. Mata aqui. Os caras estão de AK, esqueci que eles plantaram, mano. Peguei um, bomba minha. Pera, levou. Tem um meio, acho. Eles são de AK? Então, eles estavam, porque eles plantaram o primeiro round. É nosso. Agora eu tô de AK. Três pontinhos o quê, mano? O quê? Tem mid, velho. Safada. Os caras estão chorando já, velho, de verdade. Eita, onde morreu? Base deles. Vai pra cima não. Deixei uma. O cara vai pra cima mesmo, mas tudo bem, fazer o quê? Dá nada. Boa, galera, boa, galera. Mas eu morri. Os caras é mítico, tem que virar tudo. Não estou nem olhando para os outros Pizzle. É direto na gente. Ai, amigão. Amigão, sinto muito, parceiro. Pizzle. Será que ele tá falando de nós? Não, né? Acho que deve ser desse... Anonymous. Let's go. Seria um 16-0? É, coisa, acho que tá um pouco cachorro. Cedo pra você falar isso, mas a gente tenta, né, amigão? É, realmente. A gente primeiro tenta. Armado. Vou ficar aqui na empilha, mano. Se você escutar a porta, avisa que eu já dou. Tem aqui. Opa, meio. Puta merda. Um quebra-duto. Eita, prelo. Vou pra lá, tá? Não fica aberto, não. É B? Eu acredito que seja, os caras já. Deixa esses dois, velho, é nosso. Você largou lá, mano? Eu fundo. Nossa, tomei. No bomb. Fã. Não plantou ainda. Ele tá 35. Acho que ele tá cravado aí em você, hein, mano. Fez barulho. Que isso, é o Fla, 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 mano. Não tem com ninguém não, velho. Tranquilidade, tranquilidade. Boa, Fla. É calma acima de tudo. Calma acima de tudo. Exato. Vou manter a time jogando essa time play que tá GG. Padrão. Alguém quer AWP aí? Uma Dragon Lord de preferência? Eita, aí brincou. Deixa de ser ridículo. Aqui ó, tô falando, alguém quer AWP? Pior do pai, fi. Deixa de ser ridículo. Vou smocar lá, tá? Faz aquela, faz eu aquela. Acho que eles vão fazer uma... Ah, bang, bang, bang? Vou nem smocar uh-huh, então, faz essa aquela, só bang, vai. 2, 3 e banga, banga, banga pro pai. Nada,
Galera, antes que vocês falem que o Flá não tá jogando a conta dele por, sei lá, inventa aquelas teorias de vocês, ele não tá jogando a conta dele porque ele não tem patente na conta dele. É só isso. Eu fiquei isso. Tanto tempo sem jogar CS que eu perdi a conta. E aí, patente, aí eu não consegui abrir um comp com um cachorro. Exato. Aí pra jogar comigo ele teria que... Queria pegar essa casa. Essa outra conta minha aqui que já tá com a patente, tá ligado? Exato. Mas assim, cachorro, vida que segue, né, irmão? Esse aqui vai ser pra... Aí ferrou, hein, parceiro. Quebraram o duto. Tem aí, Flá? Puta. Acho que pode ter aqui já. Pode ter tudo aqui. Smocaram meio. Rua. Tem AWP rua, boa. Smocaram bem aqui. Avisa que subiu, velho. Eu não vi. Ele tinha acabado de chegar lá. O que esse cara tá falando, mano? Tô perdido. Vou ficar com você aqui. Eu tô lendo o mapa que nem retardado. Calma, calma, calma. Tentando mesmo. Vamos junto, vamos. Pô, junto. Laranja. Aí você trollou, mano. Relaxa, laranja, espera. É um no bomb. E um xadrez. Puta, ferrou, foi. Onde? Um bomb e um xadrez. Calma, acabou. Um do bomb. Boa. Help. Não, relaxa, tira a cara. Só deixa eu usar aqui, ó. Tá fechado. Relaxa. Tá fechado, relaxa. Boa, mano. Pega na faca, pega na faca aqui. Ah! Boa. Toma na cara. Coitado, cara, mano. Esse round foi muito bom. Muito, jogou muito, muito, parabéns. Bom. Foi até pra top 1 do time. Top 1 do time. Eu acho que eles vão ruxar A, mano. Posso fazer aquela? Faz aquela. Posso fazer aquela? Que eu tô achando que eles vão fazer aquela. Um rush lá. Eu acho que eu sei fazer também, mano. É? Tem que mirar onde? Então, deixa que eu faço aqui, ó. Você tem que encostar aqui e mirar na ponta do vermelho ali, ó. Banguei. Ah, na ponta do símbolo? Nada, velho. Eita, o cara já morreu no meio, velho. Deixa eu olhar mesmo, eu acho. Ó, quebraram o luto. Os caras não querem vir pra A, eu já percebi isso. Eita. Tinha garagem. Tem garagem também. Pode ter nas suas costas já, se pode. Tinha xadrez meio garagem. Ah, tenta, já tem dinheiro pra caralho. Suas costas. Que? Tá descendo o rolo. Ai, merda, velho. Vamos avançar menos, time. Vamos avançar menos. No meio, só smoca ali e faz uma molotov no, na lona. Quer pegar meio pra mim, cara? Eu não sei jogar meio mesmo. Eu jogo. Tá, dá um drop pra mim, por favor. Eu não tenho, mano. Pero, minha amiga Bruna tiene. Mano. Eu jogo meio pela rua, né? Não, jogar meia é modo gostoso, velho. Senão mais smoke pra vocês aqui, galera. Smoke muito... que não tem erro. Ó, vocês pulam aqui, mira aqui, ó. Essa smoke não tem erro, mano. Eu já falei que não tem erro. Acho que eles estão migrando aqui pra... Paguei. Fire in the hole. Relaxa. Tem aí, Flá? Tinha um meio, véi. Bora, time. Porta. Abriu. Uhum. Não deu cara ainda. Tá na esquerda dela, acho. Azul, caminhada. Top meio. Pilha tem. Pilha, vai tem, me pilha pegar. Tem. Eita, preula. Entrou, tem pilha. Porra. Ferrou. 3x2, hein, de vocês. Mano, o rush tá 50, hein. O rush tá 50 e o carinha tá 45. Ó, o rush, os dois estão menos 50. Comigo, Flá, a bomba tá com o cara. Deixa eu... Vou matar aqui comigo. Ele rushou ali, ó. Se você conseguir pegar uma AK, uma M4, larga essa AWP, que eles estão sem vida.
Mentira, eles estão com metade. Linda, velho. Tá caragem. Boa, time. Boa, mano. Só vamos. Só vamos, mano. Só vamos. Caramba, passei um sufoquinho esse round, hein? Alguém tem uma M4 aí? Eu dropo. Tô tipo um Papai Noel, né, mano? Meu saco é gigante. Quem tá comigo na A mesmo? É o Bangai. Eu. Eu vou smocar ali na... na garagem. Você não quer fazer um pelona pra mim? Pode ser, pode ser. Beleza. Deixa eu smocar antes. Aí quando smocar, você já vai no X, faz. Nossa! Aquela padrão, é fácil, né, galera? Mano. Tirei a foto, como falei, e peguei os poderes. A foto? Aham. Só quem assistiu os tutorial do Falei pra Sport TV sabe dessa. Vai no chill, mano. Desculpa, mano. Não, você não entendeu minha piada, amigão. Mas eu entendi a foto, é o strafe, não é? Não. Como assim? Eu tirei a foto que eu falei na vida real. Não, é porque eu falo sempre falo aqui a parada do strafe, tá ligado? Aham. Bom, acho que você não vai ser pra cá, não, mano. Tem meio. Vamos lá, galera. Por enquanto a partida tá tranquila, mas vamos ver como... Putz, já virou um segundo round, ó. Já ficou um 3x3. Espera, espera. Ele tem um meio ainda, né? Menos 30 e 4. Tá de rua agora. Tem nenhuma AK aqui? Tem. Calma, bora, espera. Vamos galinho do bombe. Boa, eu não preciso, o cara não precisa de mim, tá ligado? O cara não precisa. Me respeita. Safado, safadólico. Mano, eu tô 2-1, velho. Que é isso? Hã? Tô 2-1. Tá jogando muito, Flá. Que isso, mano? Que isso, brother. Passou o meio pra mim, já era 7-1. Tá jogando muito, amigão. Me chama de Alemanha, filho. Parabéns. E galera, eu sempre pretendo estar trazendo aqui nessa série. Assim, é muito mais fácil pra patente jogando com um time fechado. Então, mano, eu sempre vou chamar alguns inscritos ou alguns amigos, youtubers, assim, pra jogar comigo. Segundo episódio, eu quero jogar com o CSR. Pode CSR? Me chamar, eu já me convidei. Pode ser. O CSR já falou que me ajuda nessa série. Então, mano, se eu for chamar os inscritos, eu vou chamar lá no Instagram. Então me segue lá, que aí eu... Tem porta azul. Que aí quando eu for jogar com vocês, eu vou fazer um stories lá no Instagram e a parada toda, e aí já sabe, né? Ui. Ainda deixei o cara miado. Eu desconcentrei assim, mas já sabe, né? Mas tá suave. Tem meio, velho. Tem mais um A. Eu acho que eu miei o cara, velho. Não miei, não. Cuidado, rua. 3x2, velho. Tem o meio. Tem lá na esquerda, azul. Naquela esquerda. Não. Ali pro meio. Esquerda aí, ó. Oh, o cara não viu aquela hora. Como assim? Só defusar, não tem ninguém não, cara. Ah, tá. Tô em choque, velho. Que isso, o negócio mano. Tá louco. Não, tá suave, relaxa. Nem se dropar uma alpzinha Dragon Lore pra mim, dá uns poderes. Posso dropar sim. Eu tenho dinheiro? Tenho. Cadê você? Eita. Não, deixa eu jogar esse áudio com a Dragon Lore, aí eu te dou o próximo. Porque ser, no meu vídeo, ser, né, os caras querem ver a Dragon Lore. Galera, essa Dragon Lore aqui, não só uma Dragon Lore Factory New, como também uma Dragon Lore com float 0.02. Que é um float bom pra caramba até pra uma skin high tier dessa. Aqui... Puta, não vi que tava de alvo. Me desculpa, cara. Tranquilo, mano. Relaxa. Entendeu? Eu tô virando. Tem muito dele. Nossa, tem um pezinho ali, ó. Quebra adulto aqui, quebra adulto. Bomba lá, já. Eles estão virando lá. Virando? Ou não? Não, calma. Não, já tá entrando, velho. Passou CT. Bombe. Ali bombe? Uhum. Ah, ele é bombe. Ué! Pegando fogo. Tem mais um, hein? Eu tenho kit. Defusa essa parada aí. Defusa. Nossa, toda minha bala que eu dei, mano. Não imagino. Foi engraçado demais, velho. Não, tipo, eu tava cravado num lugar, aí eu, só dei uma... Sei lá, explicar. No vídeo você vê, demorou, aí você dá um olhar aqui, amigo. Beleza, cachorro, você me passou. Beleza, cara... Ó, vou dar uma dica agora, que nunca ninguém me falou, eu que inventei agora. Pra você nunca
que ajuda você no seu desempenho na partida. Nunca disputa posição com o cara, tipo, ah, eu quero passar de um ou de outro. Porque... Não, obrigado. Porque isso, mano, isso faz com que você mude o seu jogo, tá ligado? Você começa a ir atrás de kill, essas coisas, e isso prejudica não só você, como o time também, mano. Não é assim também, não. Ó, se o cara estiver aqui, já vai tomar uma balada, velho. Imagina se eu mato. Imagina. Ai, que meu. Mid, meu Deus, cara. Pô, cachorro, nossa. Nossa. Você viu isso? Que é isso, tira um ar. Parceiro? Passando bomba e vai plantar. Ou não. Eu até desconcentrei e morri pro outro. Tá no bomba. Pilha. Parceiro. Nossa. Esse é mito. Eita. Valeu. 9-2 tá bom, mano. Que é chamar pra bem regular, velho. De tipo TRCT, CTTR, entendeu? Então tá tipo, tranquilo. Cachorro, você tá, né? Eu tô. Ruxa meu comigo. Vamos fazer o seguinte, eu vou smocar lá, você não quer um pelão invertido? Pode ser, ótimo. Você faz ou eu faço? Eu quero subir. Não, eu te dou. Pode ser. Vou smocar lá. Eu também tá aqui, mata a mão. Vai. Tem pra lá. Não entendi pra que ideia, gurizada. Quem vocês foram? Tem meio. Foda-se. Tomei na garagem. Só vi um. Dois B. Tudo bem? Entrou bem? Sim. 2B. Entrou já? Não. Ainda não. Volta. Dois B sem vida e você tem vida na A, cachorro. É, acho que os caras vão enviar, vão matar os dois. Ó, vou abrir aqui, já vai ter um. Eita! Acho que eles vão vir pelo meio. E meio? Tá entrando bomb. Oi? Entrou bomb. Filha da... Ah, mano. 62. 72. Relaxa. Come junto, o cara tá alinhado. Meu Deus do céu. Cara, acho que ia durar muito com a minha Dragon Lore, parceiro. A última bala de spray pro HS. Sério? Ah, era você, eu nem vi. Boa, Flá, tá jogando muito. Dá uma M4, por favor. Tem drop aí, Bruno. Claro, só não tem uma skin, isso é um problema pra você? Não. Tá humilde, não. Também tô começando a remontar o meu inventário agora, parceiro. Eu quero. Acho que o cara é patente mais, um pouco mais baixa. Na verdade, só tem um cara jogando lá, mano. O resto tá muito ruim. Esse cara, de CT então, ele não vai fazer nada, porque o time dele não vai segurar o bomb, mano. Esse que é o problema dele, tá ligado? Tem dois caras meio. Ai, mano, meio eu também, só, mano. Tinha dois caras meio, fudeu. Eles vão subir rua. É, o pessoal lá não é muito bom, não. Tem mais um meio ainda, te liga. Tudo bem. Vamos subir rua? Vamos B? Não. É, B. Espera, eu vou pelas costas. Vai chamando atenção aí. Eu sempre vou por aqui por trás, porque ali pelo meio, os caras sempre imaginam que o cara vai me encostar por ali, mano. Sabia que tava lá. Na caixa. Sabia que o cara tava lá, velho. Nas 40. Eita. Mano, vamos tentar fazer esses dois últimos sounds aí, senão. Putz. Faz um eco pro último? Ou force? Faz um eco, né? Compra inteiro. Eu viro um eco. Vai todo mundo lá, vou fazer uma bang na garagem lá, vocês comem. Todo mundo lá. Certeza, vou fazer uma bang lá que os caras for GG. Let's go, people! Aí, ó, aquela banga. Mano, torci pra escariar, velho. Torci.
pra ficar mocado ou é pra ruxar lá? Ruxar, ruxar a garagem, ó. 2, 3 e. Banguei, banguei. Nada. Nossa. Eita! Bora. Ah, foi sim. Não sua, mas foi. Eles vão plantar B. Dá pra ganhar esse round ainda, mano. Opa, eita. Vamos pegar a bomba lá. Olha onde tava o cara, mano. Pelo amor de Deus. Costa de vocês, costa de vocês, costa de vocês. Olha onde tava o safado. Mais um. Eu vou confiar nesse cara de AK. Ai, velho. Dá pra você ganhar. 3, 2, 1, coloca a cara. Boa. Mais um fundo, boa. Se ganhar esse round é épico, mano. Nossa, que vai é tua. Muito foda. Vai que é sua, mano. O cara vai plantar, né? Ele tá com a bomba. Não. Não tá com a bomba? A bomba é sua. Não, a bomba tá aí na frente. Boa, time. Boa, laranja. Jogou muito. Sei que ele ia morrer, na verdade. Não, é que você tem que incentivar, senão o cara fica nervoso, tá ligado? Foi boa, cara. Eita, parceiro. Último round, hein? Compra tudo. The last round. Dropa a pistol se tiver aí. Mano, 12 a 13 tá um. 11 a 4 tá bom, mano. Os 15 primeiros. Pode colocar, pode colocar. Porra! 11 a 12 a 3 tá excelente. Tô escutando um barulho de P250, mano. Esse pai é, hein? E meu? Nossa! Passou pilha? Menos 50. Calma. Pilha? Tava trancado ali, velho. Olha o cara que safado, mano. Vacilei esse round. É, pode ir. Tem porta azul. Passou bomba. Bora a porta. Acertei. Porta azul. Último, porta azul. Smoke defusa, vai. Defusa direto mesmo. Oxi, guarda. Guarda. Oxi, cadê o outro? Paranoia? Entendi nada também. Isso fazer o quê, né? Ah, assim, pros 15 primeiros rounds a gente conseguiu uma pontuação muito boa, mano. Ah, também acho que foi. Muito boa, velho. Muito boa, mano. GG. Coloca o time. Rapaziada, acabou de ser o seguinte. Não. Eu vou dar pezinho pra vocês. Vocês vão na lona. Quer quantos lona? Quantos quiserem subir, velho. Vou na porta, pegar eles em cima. Então sobre 3, 1 porta e eu vou galpão. A gente vai entrar. Tá, eu tô com a bomba. Espera todo mundo subir. É uma caixa branca. Vai, entra. Tá ruxado aqui, ele matou, garagem. Ah, esse cara tá de hack, mano. Então eu tava esse maluco, velho. Eita, agora tô mal. Caralho. Mano, foi muito estranho isso, velho. Foi bem estranho, mano. Pior que foi. Relaxa, já foi. Quer fazer um pré-plant ou o quê? A gente plantou não, né? Compra. Eu vou fazer uma smoke na B e bangar e todo mundo come B. Tá bem. Cuidado que, mano, o cara vai avançar ali no xadrez, eu acho. Vou bangar, todo mundo come, ó. Preparei que eu vou bangar. Caixa. Banguei essa, parceiro. Banguei. Ah, como não matei esse cara? Menos 96 de nele. Roxo. Planta. Roxo. Não, o cachorro se plantou muito exposto, velho. Não, eu já plantei e dava, velho. Boa, Fred. Nossa, toma. O outro deve estar seu. Mano, tem o menos 96, é uma balinha. Céu. Azul, então. Boa. Boa time, mano. 3x1, velho. CT. Ele não sabe. Você tá na vantagem.
Nossa senhora! Tá de brincadeira comigo, nossa, mano! Jogou muito, cachorro. Caramba. Tá tirando com a minha cara, velho. Eu quero respeito, respeito. Respeita, respeita a história. Vai ruxar a garagem 1, certeza, né? Vamos com a passagem. TV. Ah, como esse cara não ficou cego? Menos 50. Essa porta azul aberta aqui. Toyota, Toyota, cuidado. Boa, boa. Liga, liga o Toyota. Liga não, liga. Boa. Mais um. Boa, time, boa. Ó, vamos, time. Mano, aquele round foi um round chave, mano. Aquele. Foi, mano, foi muito da hora. Dei duas kills, tá muito linda. Cuidado com o rush meio, hein. Em algum lugar eles vão rushar, velho. Certeza. Certeza. Buguei meio. Que bango foi essa, pessoal? Eu acho que vai rushar na garagem, liga. Os caras tão forçando o 5-7 aqui, mano. Coitado do cara, velho. Mano, eu, tipo assim, isso, eu passei do spot dele e aí eu não olhei pro spot dele, tá ligado? E aí. E aí eu olhei pras costas dele e só uma bala nele. Vai todo mundo lá, vai todo mundo lá. Eu vou pegar o cara avançando aqui na dele. Cagou por que eu falei, cara. Não, eu realmente, desculpa, eu caguei mesmo, eu tenho que admitir. Eu caguei mesmo, tô falando sério, mas não foi proposital. Mas eu caguei mesmo. Aí que eu fiquei pensando num bagulho aqui, numa tática. Não avança não, Roxo, deixa o cara avançar lá. E não avança o quê, rapaz? Olha que cuzão. Olha o Bunny. Morri. Já ia falar que você ia tomar. Parceiro, ajuda. Ai, tomei, tomei. Menos o cara ia avançar e ia pegar ali de alvo. Ganha. Tem que escutar o pai, mano. Tomou também, meu Deus. Eu fiz o meu, você não lembra o seu. É, tava de Alp, né, mano? Ah, pera aí, cachorro. Pera aí. Não fala, não fala. Poderia upar essa partida, hein? Na última eu fiquei 22/8. Essa eu tô 21/11. Tá bom, eu poderia upar nessa. Será? Quer outra? Toma. Nossa, meu Deus. Matou. GG. Boa, GG. Valeu, time, jogaram muito. Você vai. Galera, mano, primeiro episódio da série, eu conto de verdade com o like de vocês, então explode o like, diga nos comentários algum youtuber que eu possa estar trazendo, e caso você queira ter a chance de jogar uma partida aqui comigo nessa série, me segue lá no Instagram, que sempre quando eu for gravar, eu vou fazer um stories avisando, e aí, mano, eu vou escolher alguém lá e tal. Não pei nessa, mas eu acredito que, assim, rapidão a gente upa pra cá cruzada, pro xerife, pro águia. E, como falei, o objetivo dessa série é evoluir o meu desempenho no CSGO. Porque eu nunca fui global e o meu sonho é ser global e eu tenho chance que eu vou conseguir. E é isso aí, Counter Strike vai estar na descrição. Vídeos todos os dias aqui no canal às 19 horas. Falou!